flashback do show. Eu vou cantar uma música que eu não canto ao vivo há um tempão. Eu quero ver quem aqui ainda lembra. Dessa banda fenomenal que está aqui comigo no palco. Eu vou começar naturalmente por ele, que toca há mais tempo comigo, no baixo, Dadi. Bom, gente, o Dadi é um verdadeiro ícone da música brasileira. Ele começou a tocar baixo aos 17 anos nos Novos Baianos. Gravou clássicos como Acabou Chorar e álbuns que fazem parte da vida de todos nós. Depois ele saiu dos Novos Baianos para tocar com Jorge Ben e também tocou e gravou com Jorge vários daqueles álbuns antológicos do Jorge dos anos 70, que todo mundo aqui ama. Bom, depois dos anos 80, ele fundou o pop brasileiro com a sua banda, A Cor do Som. Não satisfeito em ser um menino Deus, ele é um muso inspirador do Caetano Veloso na canção Leãozinho. Todo mundo
várias bandas, cantores, artistas, em geral, todo mundo quer estar perto do Dadi, porque o Dadi tem uma característica peculiar, que é onde ele passa, dá tudo certo. O Dadi deu sorte, gente. Isso hoje vai alastrar para vocês também. Comigo há muitos anos, é meu amigo, meu parceiro, meu vizinho, e não é só o Caetano Veloso que gosta muito de vê-lo, todo mundo gosta, e ele está aqui para vocês.
carioca, com seu trombone mágico, às vezes rítmico, ora atmosférico, o multi-instrumentista e arranjador Antônio Neves.